Olha o Toxic, mano. Que bonitinho. Groudon. Kyogre. E o senhor Rayquaza. Eu sou o Tony Games e hoje eu vou estar trazendo pra vocês mais um vídeo aqui do canal do Game Space. E hoje eu estou trazendo Pokémon Esmerald, né? Pokémon Esmeralda, finalmente! Então, pra quem não conhece, né? Pokémon Esmeralda é um jogo de Pokémon que passa na região de Hoenn. Então, ó, só vai ter Pokémon de Hoenn, Johto e Sinnoh e Kanto. Só isso. Então, ó, os iniciais são: Treecko, segundo Toxic e o terceiro Mudkip. Então, ó, então, bora logo para a nossa aventura Pokémon. E se vocês quiserem que série continue, só deixar o seu like. Então, você é boy ou girl? Eu sou boy, moleque. Meu nome é Tony, né? Pô, todo mundo já sabe. Tony, pronto. Tony, sim. Eu não tenho nenhum rival. Ótimo. Bora logo. Lirute, get it no. Alright. Are you ready? You've earned it. It's available to one fold. Take it. And flip it to the world of Pokémon Theory Dreams. The adventure and friendship await. Well, come see a Pokémon Lab. Eu não sei onde, gente. Pô, deixa eu ver aqui. Eu sou esse garoto bonitão aqui. Essa é mesmo. Tá. Bora para a nossa jornada. Camei quanto de dinheiro que eu tenho? 3 mil. Vamos lá. Oi, mãe, beleza? Tá, mas tô nem aí pra você. Gente, olha isso. Os Pokémon, eu sou muito fã dele, sério. O Google, caraca, eu sou muito fã deles, sério. Aqui, Frigio. Tá, mano. Pegar, né, a nossa Potion aqui, né. Bora, pega a Potion, tá. Pronto, esse aqui é o nosso Nintendo GameCube. Game Boy Advance. Tá, galera, que é isso? O cara é ricaço. Tá, agora ver o nosso relógio, né? Relógio está parado. Eu vou botar ele lá para meio-dia. Aê, pronto, meio-dia. Pronto, meio-dia. Lavar nossa mãe, conversando muito. Mãe, já chega de falar.
Pelo tabu do ginásio. Maybe that. O meu pai é líder de ginásio de Peltaburg? Ué. Ah, tá. Tá, tem aí, pessoal. Ah, tá bem. Gente, esse vídeo é patrocinado pelo 365 Scores. Se você quiser, dois aplicativos bons de futebol, então. One Football e também 365 Scores. Esses dois aplicativos são muito bons. Então instale eles no seu PC, Android ou sei lá. Isso. Tá. Bora lá para a nossa jornada. Estou na casa da senhorita May. Né, ó, vamos ver quem, ó, isso aqui é a mãe dela, né, essa aqui é a mãe dela, tá bom, ah, tô nem aí, tá, esse aqui é o irmão dela, pô, ela tem irmão, né, não sabia, ei, vizinho, tá, tô nem aí, ô bichinho. Epa, volta! Tem o relógio dela que já são aqui, ó. Beijinho. Tá. Vamos pegar a PC dela. Eu não posso pegar? Não posso. Boa. Boa. Não posso pegar as coisas dela. E se eu pegar isso? Olha a... A nossa querida May aí. Ó, nós já conversamos com a May. E agora só vou partir pra nossa jornada Pokémon, né? Bora logo. Bora logo para a nossa jornada, galera. Na região de rua. Help me. Que? Ah, não. Parei. Vou até diminuir aqui pra vocês verem quem é. É o senhor professor Birch. Birch. Então, bora escolher nossos. Pronto, galera. Nossa, tá bom. Lá o cara tá sendo. Tá sendo atacado por um zigzagum. Torchic. Calma, deixa eu ver. Trico, não sei se eu escolho. Deixa eu ver. Esse cara que tem. Ó. E o Mudkip. Então, esses são os iniciais que vão ouvir os barulhos dele. Então, eu vou escolher o Sutrico. Vamos, Trico! Vai, seu monstro! Que boa! É um zigzagum, galera! É um! Um zigzagum! Então... Vamos... Seis, um... E tá lá! O nosso Trico! Bora lá, pausa! Boa, garoto! Não sei... Ah, mano, que comercial chato da bosta! Matei, galera! Opa! Birch, não tô nem aí pra você. Tá! Aí, pronto, solta! Recebi o trico, né? Eu vou dar um nome pra ele, galera. Que é? Nenhum. Não vou dar nome a ele. Não vou dar nome pra ele. Bora, galera. Que eu não sou aquele cara que dá nome pros Pokémon.
Eu não sou esse cara. Tá bom, professor Art. Que good. Me repito. Me get the mystery. Então, galera. Esse vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Nossa, se você gostou, deixa aquele joinha embaixo. E também, não se esqueça de se inscrever nesse canal. E tchau. Jesus, Jesus e Deus te amam.